dia também, está bem? Estamos a aproveitar o Dia da Mãe para dar uma saudação especial às mães, que são mães no dia de hoje. Isto é uma forma também, nesta parceria com a Associação dos Comerciantes da Baixa Pombalina, de sinalizar a vitalidade que a cidade tem nestes nascimentos, para ajudar a renascer e fazer renascer a Baixa de Lisboa, que é o grande centro de comércio na cidade de Lisboa e que tem que voltar a ter o brilho que sempre teve ao longo deste ano.